volta pra vida minha. E aí, meus amores? Fala, bebês! Fala, meu povo lindo! Nós somos a banda Os Clones do Brasil. Olha só, gente, vamos estar aí em Macajuba, na festa da Padroeira, no dia 12 de dezembro. Bota na agenda aí que vai ser uma festa top, hein, parceiro? Pra curtir a melhor sofrência do Brasil, a mais amada vai estar com vocês, com o melhor do repertório top demais. É isso aí, chegando com o melhor repertório do Brasil, vamos rochar muito lá, viu? É isso aí, gente. Bora cantar, nego, hein? Sucesso pra vocês, bracinho, ó. Tô virando de litro, tô tomando todas. Se o coração não aguenta, ele que se exploda. Tô chegando, Macajuba! Beijo, ele que se exploda. Ele mandou se apaixonar. Ele mandou se apaixonar.